A gente volta agora a falar sobre os assuntos do Brasil e sobre a seca extrema que atinge o norte do país. No Amazonas, pesquisadores voltaram a encontrar diversos botos mortos na região do Lago Tefé. A repórter Carol Queiroz traz as informações direto de Manaus. Muito preocupante a situação aí no norte do país, né, Carol? Ah, Pedro, preocupante, triste, enfim, difícil ver os animais assim morrendo e a cena se repetindo mais uma vez, né? O Lago Tefé fica na região do Médio Solimões, ali nas proximidades do município de Tefé, uma região bastante crítica por conta da estiagem, sofrendo bastante os impactos, tanto a população quanto o meio ambiente. Nos últimos dias, um filhote, né, a carcaça de um filhote de boto foi encontrada na margem do Lago Tefé e os pesquisadores estão acompanhando bastante de perto a situação. Esse é o mesmo lugar onde, no ano passado, mais de 200 animais dessa espécie ameaçada de extinção foram encontrados mortos por conta da temperatura muito elevada da água. Por enquanto, os pesquisadores do Instituto Mamirauá dizem que ainda não dá para fazer uma relação entre a temperatura da água e a morte desse animal. O que eles explicam que pode estar acontecendo no momento é que o lago, que já é bastante limitado, fica ainda mais seco por conta da vazante. Ele tem cerca de 2 metros de profundidade, 100 de largura, e os animais ficam concentrados nesse local, onde também há o fluxo intenso de embarcações, tanto aquelas pequenas, modelo rabeta, como as balsas, né, grandes e pesadas, que precisam acessar o município de Tefé. E aí, por conta desse fluxo intenso ali junto com os animais, é possível que aconteça alguns acidentes, como colisões e até a perturbação do habitat desses animais. Mesmo assim, a temperatura da água ali no Lago Tefé está sendo monitorada diretamente por esses pesquisadores. Ainda falando rapidamente aqui sobre a situação do norte do país, no Acre, né, o Rio Branco, pela segunda vez na história, essa semana registrou a marca de 1,25 m. A primeira vez que isso tinha acontecido, uma marca tão baixa, foi em 2022, mas em outubro daquele ano. Corta para 2024, nós estamos em setembro e o rio já atingiu essa marca e a Defesa Civil diz que ainda vai continuar secando muito mais, viu? A gente acompanha a situação daqui e atualiza sempre na programação. Pedro. A preocupação aí no norte do país, né, Carol, é que a seca ainda está começando, infelizmente. Então, tem uma preocupação. Nessa semana, a gente conversou com alguns governadores aqui no Palácio do Planalto que participaram do encontro com o ministro da Casa Civil, Rui Costa, e eles falavam justamente sobre isso, sobre a dificuldade e o cenário que já preocupa com a projeção ainda de alguns meses de seca na região norte aí, né, Carol? Exatamente. A gente está entrando no período mais crítico, ele ainda nem chegou, então é possível que a gente ainda sinta bastante esses impactos e ainda tem toda a questão climática do Laninha, né? Será que esse fenômeno vem com força, vai ajudar com as chuvas e quando essas chuvas devem chegar de fato para poder amenizar um pouco a situação? O que a gente sabe até agora é que teremos uma estiagem prolongada, que deve sim perdurar até ali o início de dezembro e que causa bastante preocupação nas autoridades e também, claro, na população que sofre diretamente esses impactos. Carol Queiroz, direto de Manaus, e a gente conta com você, Carol, todo dia aqui atualizando a situação aí no norte do país.